Olá, Santa Catarina, muito boa noite. Está no ar mais um programa do repórter Sérgio Guimarães, sempre em parceria com a TV Pedra Branca. Hoje, dia 23 de novembro. Agora, 21 horas e 11 minutos. Estamos ao vivo com muita informação para vocês. E olha só, já vamos começar dizendo que hoje nós vamos sortear esta linda poltrona. Mais uma, né? Toda sexta-feira, todo o programa, nós estamos sorteando brindes aqui para vocês. E olha aqui, que espetáculo! Essa linda poltrona, um oferecimento do nosso patrocinador, do Jadir. O Jadir enlouqueceu, é a Black Friday na rede de lojas Sofá Habitato. Olha só essa poltrona, que espetáculo! Para participar, é fácil, fácil. Só colocar aí, hashtag Habitato, hashtag Habitato, e nós vamos sortear esta linda poltrona para vocês, tá bom? Um oferecimento da rede de loja Habitato Sofás, são 5 lojas aqui na Grande Florianópolis, Black Friday lá também, o Felipe já vai colocar aí a logo das promoções que vocês vão encontrar lá na loja do Jadir e do Ednei. Impressionante os preços. Já o Felipe vai colocar. E tá aqui. Para participar, hashtag Habitato, olha só. Tá aí. Black Friday lá na Habitato Sofás. Tem loja na SC 401, ali no Trevo de Santo Antônio. Loja também no Floripa Shopping, na SC 401. Loja no Estreito, na rua Fulvio Aduce. Lojas em São José, aqui pertinho, na marginal da BR-101, na saída 208, sentido sul, Galpão 2, no bairro Picadas do Sul. E outra loja em Campinas, na Avenida Irineu Bornhausen, 846, como eu disse, em Campinas, em São José. Olha só, Sofá Milano. Sofá Milano, 10 vezes de R$ 139,90. Lá no boleto ou cartão de crédito. E a poltrona Georgia, essa poltrona que nós estamos aqui sorteando hoje, ela lá na loja está saindo por 10 vezes de R$ 29,90. R$ 300, né, Felipe? 299 pila, 300 conto, um baita de um presentão aqui com esse tecido maravilhoso, está no nosso estúdio. Um oferecimento, como eu disse, da Habitato Sofás. Estoque limitado e pronta entrega. São 200 sofás a pronta entrega lá que o pessoal da Habitato Sofás tem à disposição. Para participar é fácil. Só coloca ali, hashtag Habitato. Hashtag Habitato e concorra. No final do programa a gente vai estar sorteando, hein, pessoal? Vamos aproveitar porque, olha, vamos ver quem é que está por aqui. Quase 100 comentários já. Quase 100 comentários. Vamos ver quem está conosco nessa noite, Felipe. Vamos lá? O Juan Palhano, boa noite, quero essa poltrona, se possível. Se possível, diz que não, não quero que seja vermelha. Ah, Juan, para com isso. Nem ganhasse ainda, já está exigindo cor, né, Jonas? Hã? Vai participar lá, bota hashtag Habitato, tá ok? E participe, a poltrona é bonita. Baita poltrona. Boa noite, Rosane Junques. Edirene Ferreira, boa noite. A Gi Cabreira, boa noite. A Odélia, a Laura, a Nilza. A Rosane diz que em Bituba muito vento, vem chuva por aí. Boa noite, amigo. É, acho que a previsão é chuva mesmo. É isso aí, lá em Bituba já está mudando o tempo. Itamir, boa noite. O André, boa noite. A Ana, a Laura de novo. Mariana, Mídias, boa noite. Pessoal da Mídias aí. O Anderson, ô Anderson, boa noite, meu irmão. Forte abraço, querido. O Anderson, parceirão nosso aí. Obrigado, obrigado. Forte abraço. O Anderson quer ganhar poltrona, Anderson? Bota aí, hashtag Habitato, hein? A Rosana diz, eu quero. A Gi também, eu também. Eu também quero. Boa noite, a Lana, o Dalton. Ô, Dalton. Dalton, boa noite. Obrigado, irmão. O Dalton esteve lá em casa hoje, bacana. O Felipe, Belo Horizonte, a Priscila. E aí agora começa todo mundo colocando hashtag Habitato. O André diz, Sérgio Guimarães, o homem do povo. É isso aí mesmo, o homem do povo. Todo mundo já fazendo direitinho, colocando hashtag Habitato para concorrer essa linda poltrona
da rede de lojas Habitato Sofá. Que legal. É isso aí. Não tem segredo. A gente vai sortear pelo site sorteio.com, né, ô Felipe? Sorteador.com. A gente joga o link lá. Automaticamente ele faz o sorteio de forma aleatória. E aí a gente posta o print aqui na tela para vocês. Tá bem? Que legal. Muita gente já participando conosco aqui. Só botar aí hashtag Habitato. Tá bem? Nossa audiência está subindo bastante. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela companhia. Felipe, bota aí a logomarca de novo da Habitat Sofás, patrocinador legal que a gente tem aí, que está sempre nos ajudando, parceiro Jadir, o Ednei, que é o gerente lá, administra tudo isso aí. Tá aí, ó. Black Friday. Que maravilha, hein? Que maravilha. Sofá Milano, 10 vezes de R$ 139,00. Parcelinhas suave para você. A poltrona Georgia, que é essa que está aqui em nossos estúdios, 10 vezes de R$ 29,90. Que maravilha, são 5 lojas para melhor atendê-lo em toda a grande Florianópolis. E hoje, essa poltrona, a Georgia, pode ser sua? Vai sair para alguém? Não é verdade? Só botar hashtag Habitato. E aí, cruze os dedos que no final do programa a gente vai sortear e você pode levar essa linda poltrona para casa. Que bacana! Show de bola! Vamos em frente? Então tá, pessoal, vamos tocando o programa. Felipe, qual é a primeira reportagem que nós temos hoje? Ladrão? Ladrão? É, ladrão tem todo dia, tá toda hora. Vagabundagem, nunca vi. Tá minado. Nunca vi tanto caco. Aí, esse vídeo é inédito. Aconteceu numa operadora de crédito, né? Numa operadora de crédito aqui na cidade de São José. Se o Felipe puder, enche a tela para mim, Felipe. Vai demorar um pouquinho? Ah, um pouquinho para o lado. Não, para o outro. Aí, é estúdio virtual. Olha aí, olha o vagabundo. Olha o vagabundo, malandro. Olhou para um lado, olhou para o outro, entrou, acendeu a luz e está ali. Ali são as cabines onde ficam os profissionais, né? Nessa operadora de telemarketing, de crédito. Olha o vagabundo, olhando tudo, olha lá. Olhando na jaqueta das meninas, ó, abrindo os estojos. Que bicho sacana, né? Caiu alguma coisa ali, ó, já enfiou no bolso. Vagabundo, canalha. Tá com fonezinho no ouvido, de cara limpa, fechou um pouquinho a porta, tá olhando, agora ele vai dar mais uma espiadinha, ó. Ah, não vinha alguém ali, né? E dá-lhe com pau nos cornos agora, né, Jonias? Hã? Meteu a cabeça, pum! Ó, abriu o estojo de novo, pegou o dinheiro, o telefone, ó, e vai enfiando na cintura, na cueca, esse vagabundo lazarento, que foi em São José, numa operadora de crédito aqui, numa empresa. Ó, olha lá, vai levando tudo, telefone, ó, ó, ó o desespero desse vagabundo, desse canalha. Levou um bocado de telefone, hein? Levou um bocado de telefone e na saída ainda apaga a luz. Esse miserável vagabundo, né? O que que merece um cara desse, o quê? Ah, para com isso, bota a surra bem dada nisso. Aliás, eu recebi um vídeo hoje, não sei onde é que foi. Cara, o cidadão tá andando na rua, vem o vagabundo para tentar assaltar. Rapaz, ele toma um pau. Vamos botar no ar esse vídeo, Felipe? Eu vou te mandar esse vídeo. Eu vou tentar achar aqui e vou te mandar. Porque o vídeo, no fim, ele é meio forte. Eu acho que eu tenho. Que o cara, a vítima, agride o vagabundo. Tu tens? Vamos botar no ar, aí quando começar as imagens mais fortes a gente corta, pode ser? Eu só não sei onde é que foi, tá? Eu só não sei onde é que foi. Mas é isso aí, ó, a reação da vítima. E o palco meu. Dr. Oswaldo Dunck, convidei Dr. Oswaldo Dunck, Dr. Isair Meurer para aparecer hoje aqui no programa, mas infelizmente a agenda dele está lotada. E não... Tchau, Jonis. Um abraço. Bom final de semana. E não foi possível. Mas na próxima sexta-feira, de repente, né, doutor Oswaldo? Doutor Oswaldo Dunck. Ele vem até aqui conosco. Ah, tá aqui. Falei do vídeo rapidinho, já me mandaram aqui. Obrigado, Pedro. Obrigado. Pessoal eficiente da nossa equipe aí, eles já me encaminharam um vídeo. Eu vou encaminhar aqui para o Felipe, nosso diretor. E o Felipe já vai botar no ar para vocês... Porque ninguém aguenta mais, a realidade é essa. Só deixa, cadê tu aqui, Felipe? Tá aqui, achei. Felipe, se possível, baixa e bota no ar pra gente, tá bem?
Vamos lá ver como é que está o pessoal da hashtag Habitato, vamos lá? Você vai levar para casa hoje essa poltrona aqui, ó. Linda, linda, linda. Hashtag Habitato, já era. Cruze o dedinho e por volta no finalzinho do programa a gente vai sortear. Rapaz, quase 300 comentários já, hein, Felipe? É quase, quase 300 comentários já. Que legal. Todo a Marlene Machado, é meu aniversário, me dá de presente. Que legal, parabéns, Marlene. Vida longa, bastante saúde, paz em sua vida. Tá ok? Que legal. A Manuela, poltrona linda, Habitat, bola. A Bárbara, Habitat, quero muito. É, vamos participar, gente. Vamos participar. Vamos torcer que a gente vai sortear hoje. Vamos sortear e alguém vai levar essa linda poltrona para casa. Aqui o Mário Sérgio, ingleses acompanhando. Abraço e parabéns pelo programa. Abraço, Mário. Para vocês aí dos ingleses de Florianópolis, a Janete de São José. A Cláudia, eu estou precisando muito de uma poltrona, Serginho. Estou sem sofá na minha sala. Cláudia, bota aí hashtag Habitato, querida. E torça. Quem sabe você leva essa linda poltrona para casa. Hã? Já pensou? Tem que torcer e acreditar. Mídias diz, esta poltrona no meu escritório ficaria linda. Estas poltronas da Habitato são perfeitas e bem aconchegantes. Boa sorte a todos. É isso aí, mídia. É isso aí, que legal, que legal. O pessoal comentando. A Priscila, com a amassada de pau no fio desencapado desse, é verdade? Ela se refere àquele vagabundo entrando ali na loja do cidadão. Aqui, Nanda Floripa, manda um abraço para o time do Beco, que está de aniversário amanhã e eles vão fazer uma feijoada para comemorar. Um abraço para o time do Beco aí, que amanhã vão fazer um festão e aquela feijoada esperta. Que legal, obrigado, obrigado. Tá aí o recado da Nanda Floripa. A Mari também disse que quer muito essa poltrona linda. Meu sofá tá tão velhinho. Legal. Habitato, é isso aí, Habitato. Vamos lá, pessoal, vamos botando hashtag Habitato. E no final do programa a gente vai sortear essa linda poltrona. Felipe, o que que temos agora? Ah, o resgate. Uma imagem do belíssimo trabalho do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina, um serviço de excelência, da equipe médica do helicóptero Arcanjo 01, que é composta por médicos e enfermeiros do SAMU. É um convênio entre o Corpo de Bombeiros e o SAMU aqui no estado de Santa Catarina. É, no último final de semana, agora no feriadão, três turistas gaúchos eles estavam andando no costão ali na Praia da Guarda do Embaú, em Palhoça. Uma onda veio e os derrubou na água. Os guardas-vidas agiram rapidamente, conseguiram resgatar uma criança de 9, a outra de 11. O rapaz de 28 anos, se o Felipe puder já botar a imagem no ar, o rapaz de 28 anos, ele acabou ficando submerso, mas veio à superfície, sendo localizado pelo helicóptero e pelos guardas-vidas que já estão nadando, olha lá, olha lá. Aquelas cabeças lá são dos profissionais, são dos guardas-vidas que estão tentando resgatar o turista de 28 anos. Ele teve duas ou três paradas cardiorrespiratórias, as equipes fizeram as manobras de reanimação por aproximadamente uma hora, conseguiram reverter o quadro, só que ele foi levado para o Hospital Universitário em Florianópolis em estado grave. Mas por volta das 23 horas daquele sábado, infelizmente, o turista não resistiu e morreu. Mas olha só o trabalho do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina, a equipe do Arcanjo 01. Aí é o momento em que o socorrista pula na água para dar suporte aos outros dois profissionais que lá já estão na água, no resgate. Olha só o costão, que perigo, gente. Que perigo. Vale o alerta, né? Não ande nos costões, não bata foto, não pratique turismo nos costões. É muito perigoso. O mar, olha só como está agitado. Veio a onda e levou os três. A criança de 9 e o outro de 11 conseguiram ser resgatados. Esse de 28 também foi. Mas teve algumas paradas cardiorrespiratórias e infelizmente não resistiu esse turista gaúcho. Tá tudo bem, hein, Felipe? Tá? Tomar uma aguinha. Belo trabalho, faz o
Nosso corpo de bombeiros junto com o SAMU, hein, pessoal? Vale o alerta, né? Vale o alerta. Como é que nós estamos aí, Felipe? Comentários? Centenas, né? Centenas de comentários, já são quase 400 comentários. Será que nós vamos chegar a 1.000 comentários, Felipe? Vamos ver, só sorteamos se chegar a 1.000. Ó, o diretor está dizendo que a gente só vai sortear se chegar a 1.000 comentários. Mas isso é fácil, nosso povo é fiel. Nosso público é fiel. Rapidinho vai chegar, tenho certeza. Rapidinho vai chegar. É, o Dani está dizendo, o corpo de bombeiros aqui é sensacional, dá o sangue. É verdade, isso mesmo. Todo mundo está fazendo bem direitinho. Hashtag Habitato. E aí cruza o dedinho que a gente vai. A Vanderleia Pinheiro também está de aniversário. Eu quero de presente de aniversário. Legal. Hoje vai sair, hein? Hoje vai sair. Aqui o João Custer. Um abraço para o pessoal da Tracilog Monitoramento. Tracilog Monitoramento. Um abração, João. Bom trabalho para todo mundo aí, tá? O Dani diz: Habitato, vocês são demais. Que legal. Todo mundo torcendo o dedinho para ganhar essa linda poltrona que está sendo oferecida pela rede de loja Habitato. Obrigado, Anderson. Obrigado. Felipe, tá baixando aquele vídeo lá do vagabundo? Ô, Anderson, tu sabe onde é que foi isso, hein? O Anderson, que é muito ligado à segurança pública. E se o Anderson puder me informar onde é que foi esse vídeo, onde é que aconteceu isso, eu agradeço. Porque ele reagiu ao assalto, deu um pau no vagabundo, comeu o vagabundo de pau. Vocês vão ver as imagens. A gente está baixando aqui, que eu não tinha mandado esse vídeo para o Felipe, nós não tínhamos combinado isso, mas já já nós vamos botar no ar aí para vocês. Tá? Ô Felipe, tu consegue colocar no. Não, depois, depois. O que que tá na ponta da linha aí? O que que tá na ponta da. Ah, um caso que repercutiu muito em Santa Catarina e no Brasil foi o caso da turista moradora de Florianópolis, lá dos ingleses. Foi fazer uma trilha na Arraial no Arraial do Cabo, no Rio de Janeiro, e ela acabou desaparecendo. Tudo começou com uma postagem dela nas redes sociais. Só o que que aconteceu? Ela postou uma imagem e botou na descrição um local. Só que os biólogos, os especialistas lá da região do Arraial do Cabo, analisaram a imagem e a imagem não condizia com aquela foto, mostrando que ela estava errada ou perdida. E essa garota desapareceu, a turista desapareceu de Florianópolis. E aí as equipes do Corpo de Bombeiros, a Cruz Vermelha, começaram uma busca por esta turista moradora de Florianópolis. E depois de 3 dias, eu acho que na quarta-feira, o corpo dela foi encontrado. Eles usaram cães farejadores. E que trabalho interessante, que eu estava lendo uma entrevista do coronel do bombeiro. Eles pegaram algumas roupas dessa turista no hotel e colocaram no focinho dos cães, para os cães ficar com aquele cheiro da roupa da turista. E aí os cães já sabiam o que farejar, porque já tinham tido um primeiro contato com a roupa da turista. E foi um cão que acabou, infelizmente, encontrando o corpo da turista de Florianópolis. Ela estava sem roupas, machucada, com lesões na cabeça e no corpo, e o celular e os demais pertences estavam perto dela. Agora a polícia investiga o que pode ter acontecido, né? Se um latrocínio, que é o roubo seguido de morte, mas os pertences estavam ali, um estupro, enfim. A polícia do Rio de Janeiro está investigando esse caso. Lamentavelmente, ela deixa um filho de 9 anos de idade, a mãe acamada, doente. E uma situação muito triste mesmo. Vale o alerta, né, pessoal? Como eu falei agora há pouco dos costões, né? Tem mais ou menos relação, né? Costão, trilha, natureza, praia. Evite, ou vá em grupo, ou tenha muito cuidado, sozinho, sozinha, jamais. É muito perigoso. Ainda mais em outros estados, enfim. Vá com alguém, vá com guia,
Ela era acostumada a fazer trilhas em Florianópolis, de bicicleta, enfim. Mas é muito perigoso, né, gente? É muito perigoso, lamentavelmente. O que temos agora, Felipe? 9 horas, 31 minutos. O vídeo do vagabundo? Então enche a tela. Enche a tela para mim, fazendo a gentileza. Esse vídeo está repercutindo hoje nas redes sociais. Enche a tela, enche a tela. Olha só. Aí o vagabundo. Aí o vagabundo. O vagabundo tá com uma arma. Tá aí o sem vergonha, vai assaltar o cidadão. Vai assaltar o cidadão e tum! Tomou a primeira. Ih, rapaz, já foi pro chão. E o pau comeu. E o cara da mochila é bom no soco, hein? Agora toma. Ih, rapaz. Corta, Felipe. Corta, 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 corta. Tira, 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 tira. A imagem é bastante forte. A imagem é bastante forte. E depois, claro, a pessoa tá tão com raiva, a vítima tá com tanta raiva, que ele continua batendo no vagabundo ali no chão. E depois ele grava um outro vídeo, a vítima, do cidadão no chão ali. Vamos botar de novo só a parte do momento do assalto, Felipe? Uma certeira, hein, Felipe? Hã? Foi uma bendada nos cornos que ele não resistiu e pum! Caiu igual um pacote. Ó, ele vem, malandrão, mete a mão no, na cintura, pega a arma e pum! Ô, rapaz! Ah, não, deu nem tempo, né? Ele jamais esperava essa reação da vítima. Olha só! Ih, rapaz, caiu, já era. E daí depois a vítima fica com raiva e dá-lhe um monte de cambal no vagabundo. Eu não sei onde é que foi, tá, gente? Eu não sei onde é que foi. Eu recebi esse vídeo hoje à noite. Aqui, outra pessoa disse que o Rafael Silva está vendo o nosso programa e me mandou esse mesmo vídeo. Obrigado, Rafael, obrigado. Já recebi de várias pessoas que eu não sabia onde é que estava. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Eu só não sei o local, tá, gente? Eu não sei o local. Mas que foi uma bendada nos cornos, foi, né? Porra, rapaz, as pessoas não aguentam mais, né? 570 comentários, Felipe. Mais 15 minutos, chegamos a 1.000. Hã? Quando chegar a 1.000, a gente sorteia. O Luiz Carlos diz: devia dar um tiro na cara daquele sem vergonha ali, daquele lazarento. É, pois é. Aqui tá dizendo: deixa rolar o vídeo. O Felipe diz: deixa rolar o vídeo. Tomou, a Aline diz: tomou, vagabundo. É, o cara ali era bom no braço. De repente, um lutador, de repente, um cara, né, mais ligado em artes marciais. Mas obrigado já estamos em quase 600 comentários. Porque nós vamos sortear esta poltrona, que mais uma vez está sendo oferecida pela rede de lojas Sofás Habitat. São 5 lojas na Grande Florianópolis, do meu amigo Jadir, o gerente Edney, que faz um baita de um trabalho lá. A Janete aqui parabeniza todos que estão de parabéns, de aniversário. Que legal. E todo mundo fazendo direitinho, né? O Edson diz: sou fã. Obrigado, meu amigo. Malu, Malu. Ô, Malu, querida, boa noite. Malu lá da Praia de Fora. Muito obrigada, Malu. Malu que esses dias nos recebeu em sua residência com um delicioso churrasco lá, uma confraternização. Muita gente bacana. É, a Bel Assunção diz: coitada dessa moça. Pois é. O Dani diz: na internet já dizem que tem mais coisas. Deus conforte a família, mas que acham culpado. É verdade. Antônio, boa noite, amigo. Boa noite, Valsinha Simones. Legal, legal. 9 horas e 35 minutos, já estamos em 603 comentários. Tá todo mundo. Aqui, ó. Estão me dizendo aqui que foi em Minas Gerais. Minas Gerais. Bota de novo, Felipe. Bota de novo. Bota de novo. O povo quer ver. O povo quer ver. Foi em Minas Gerais. Tu vê, a idade do cara tem 21 anos, ó. E a vítima, 20. Foi no bairro Camargos, região noroeste de Belo Horizonte. Foi ontem isso? Foi ontem.
Obrigado, obrigado, obrigado aos nossos seguidores que estão rápidos. Deixa rolar agora o vídeo. Deixa rolar. Tomou, tomou, caiu. Esse aí foi certeiro. Ah, caiu o boné, rapaz. A raiva da vítima. Ih, rapaz. Imagem forte, hein, Felipe? Não? Corta, corta, corta que a imagem é forte. Corta que a imagem é forte. É, o vagabundo tomou. Faz coisa errada, vai assaltar cidadão, trabalhador de bem, é isso aí, ó. Tomou uma certeira, tomou uma bifa, caiu na hora e parecia um pacote, né, Felipe? Temos mais aí, tem um baita vídeo de uma ocorrência da Guarda Municipal de São José, né? Não tem? Te mandei, homem. Barbaridade, Felipe. Felipe, tu quer me derrubar aqui, né? Tá aqui, Felipe, ó. Ah, tem um baita vídeo aqui que eu mando aqui da Guarda Municipal, um vídeo inédito. Realmente eu não mandei, perdão. É um vídeo inédito de uma ocorrência. Ah, vai cortar o vídeo, Felipe. Tem quase 3 minutos, o WhatsApp cortou aqui. Mas eu vou narrando, eu vou narrando. Manda primeiro. Não, tá bom. Aqui vai dar, vai dar, vai dar para entender. Mas é a recuperação de um carro roubado. O profissional teve o carro roubado, ligou para a central da Guarda Municipal, passou os dados, as placas, o modelo, a placa, o modelo, e a central foi monitorando pelas câmeras. As viaturas, tum, acompanhamento tático, abordaram, recuperaram o carro em menos de 10 minutos. Foi bonito de ver. Já está no sistema aí, Felipe. Obrigado pela audiência, vamos ver em quantos comentários nós já estamos, que em seguidinha a gente vai sortear a poltrona que está aqui do meu lado, já são quase 800 comentários. Muito obrigado. O André diz, por isso que queremos o Sérgio para prefeito de Palhoça. Opa! Rosângela Faria, oi Sérgio, manda um alô para o pessoal da Guarda do Cubatão. Ô, querido, eu tive essa semana aí na Guarda do Cubatão aqui em Palhoça. Tive aí. Beijão, Rosângela Faria, para todo mundo aí lá da Guarda do Cubatão. André, obrigado pelo carinho, André. O André faz um comentário, por isso queremos o Sérgio para prefeito de Palhoça. Será? Prefeito de Palhoça? Hein, Felipe? O que tu acha? Hã? Se o povo assim quiser, a gente com certeza vai fazer um projeto para isso. A Karina Alves, Santo Amaro da Imperatriz, está aqui também. Beijão, Karina, para todos aí de Santo Amaro da Imperatriz. Show de bola. Conseguiu receber o vídeo, Felipe? Aqui a poltrona. Hã? Ah, coisa boa, sentei um pouquinho. Confortável, hein? Hein, Felipe? Produto Habitato. Felipe, tu consegue colocar lá a logomarca da Habitato no ar aí? É a Black Friday. Black Friday na rede de lojas Habitato Sofá. Muita coisa boa para vocês. Vai lá que você não vai se arrepender, tá? O acabamento é de primeira. E hoje a gente está sorteando isso aqui, ó. Tem o feirão... A pronta entrega. São 200 sofás à escolha do cliente nas 5 lojas. E só quem fabrica pode ter um grande estoque para você não ficar sem sofá neste final de semana, não é verdade? Vai receber a parentada, vai receber os amigos, vão sentar onde? No sofá da Habitato. Mas é claro, vem para Habitato e escolha o seu sofá. A loja da fábrica estará de plantão no domingo das 10 às 3 horas da tarde, hein? Olha só. A loja da fábrica, que fica ali na saída 208, no bairro Picadas do Sul, em São José, na marginal da BR-101, estará de plantão. Ela vai abrir das 10 da manhã às 3 horas da tarde. E a loja do Floripa Shopping estará também das 2 às 8 horas da noite, esperando a sua visita. E amanhã, sábado, toda a rede aberta das 9 às 4 horas da tarde. Não deixe para a última hora, garanta já seu sofá da Habitato e passe o fim de ano tranquilo e confortável. E bacana, eu ia lá ler o Black Friday, mas o Felipe tirou. Não, deixa, eu vou sentar aqui, ó. Hashtag Habitato, Felipe, já botasse aí o meu
hashtag Habitáculo lá, o Sérgio também quer participar, pô. Não posso? Eu não posso, né? Tua mãe já botou? Como é que é o nome dela? Ô, Dona Odete, quer ganhar poltroninha, é? Dona Odete Gaúcha de? São Jerônimo, que sentar nessa poltrona no final de tarde, de manhã cedinho, tomando chimarrão, quem é que não quer? Quantos comentários, Felipe? 700. Não, tá mais, aqui no meu olhei tem quase 800. Ah, tá isso por fora. Ó, vamos ver. Tá atrasado, querido. Quer ver aqui, ó? Ó, pra mim é 740. 886. 886 comentários. O povo quer ganhar um presente, hein? Que presentão de Natal, hein? Não, mas vem mais por aí, né? O Jadir vai mandar mais, né, Felipe? Vai. Já acertasse com ele? Acertasse com ele? Acertasse, né? Claro! Jadir vai mandar mais presente aí pra gente sortear. Nós já, além dessa, nós já sorteamos uma poltrona, que não é essa, essa é a segunda. Já sorteamos um puff e também quatro almofadas, né, Felipe? Quatro almofadas. E hoje mais uma poltrona. Bacana. Essa poltrona está custando R$300 na loja. E hoje pode ser sua de graça. Obrigado, Jadir. Obrigado, Edney, que é o gerentão lá. Está todo mundo fazendo bem direitinho, hein? Maurício Schneider, não esquece do norte da ilha, que está sempre com você. Claro que não. Obrigado, Maurício Schneider, lá do norte da ilha de Florianópolis. Obrigado pelo carinho, gente. Que legal, né? Todo mundo botando hashtag Habitato, porque daqui a pouco a gente vai sortear essa linda poltrona. A Lurdinha diz que eu quero. Adri de Santo Amaro. Que legal. Obrigado, Janete. J. Pacheco. Ô, J. J, um grande comunicador catarinense. Parabéns, querido amigo, sucesso sempre fraternal. E ele botou hashtag Habitato. Ei, Jota, quer levar para casa essa poltrona também, hein? Abraço, meu irmão. Tamo junto. O Andrei Gaspari. Ô, boa noite, Andrei. Andrei, síndico profissional, realiza um excelente trabalho aí. Parabéns, Andrei. Parabéns, tamo junto. Obrigado. A Priscila de Sérgio, hoje na Pedra Branca tivemos mais um caso com acidente envolvendo cavalo. Foi feita eutanásia, pois o bicho se machucou muito. Até quando, hein? Até quando o problema com animais na cidade de Palhoça? Aqui no bairro Pedra Branca, Jardim Eldorado, comunidade do Brejaru, Frei Damião, é impressionante a quantidade de cavalos. E ninguém toma providência com relação a esse assunto. Eu perdi as contas de quantas vezes postei vídeo, fiz matérias com relação aos animais soltos. Tem que acabar o trabalho usando os animais. A gente entende que as pessoas precisam, os carroceiros que catam materiais recicláveis, mas tem que achar um outro meio. Florianópolis proibiu, várias cidades proíbem. Por que que Palhoça não proíbe? Por que que aqui ninguém faz nada? Por que que os vereadores são omissos? Aliás, eu nunca vi disso na minha vida. Um rodízio nessa Câmara de Vereadores de Palhoça, que é uma vergonha. Como é que um vereador, um suplente, fica 30 dias? O que é que ele vai fazer? A não ser esquentar a bunda na cadeira. Nada, não vai fazer nada. Como é que ele vai fiscalizar? Como é que ele vai dar continuidade no trabalho? É esses arranjos políticos que passou da hora de acabar. Mas fique esperto, porque daqui 2 anos tem eleição, municipal para a Câmara e para a Prefeitura. Vai ser faxina geral, porque não é possível que ninguém enxerga esses problemas na cidade de Palhoça. Não só esses, né? Tantos outros, né? Eu estou falando dos animais porque a telespectadora aqui falou, a Priscila, mais um animal hoje foi sacrificado por causa de acidente. Esse rodízio na Câmara de Vereadores de Palhoça é a maior vergonha que eu já vi na minha vida. Cada hora que tu vai lá é um cara novo. Daqui a pouco é outro. Que é isso? Parece uma... para. Eleitor de Palhoça, abra o olho. Chega da velha política. Chega esse ranço.
Oh, tá louco, rapaz? Pelo amor de Deus. Felipe, 950 comentários, chegando a 1000, a gente vai rodar a máquina e essa linda poltrona da Habitat Sofá vai ser sorteada. Já, já, 1100 comentários, Felipe. 1100 comentários, muito obrigado, gente. Aliás, essa semana nós chegamos a 200 mil seguidores na página do repórter Sérgio Guimarães. Eu tô muito feliz. Isso mostra a qualidade, a credibilidade, o nosso comprometimento com a notícia. Eu procuro responder cada um na inbox, quando as pessoas me mandam uma mensagem. Tento resolver os problemas, mas infelizmente às vezes a gente não consegue resolver tudo. Mas pelo menos a gente dá atenção, responde, não ignora. E chegamos à marca expressiva de 200 mil seguidores. É muita coisa e eu estou muito feliz. Vamos em frente. Vamos ver aqui os comentários como é que estão, Felipe. Oi? Ah, não estou mais conseguindo ver aqui. Mexesse aqui alguma coisa, Felipe? Não, né? Não. 9 horas 47 minutos, hoje dia 23, sexta-feira. Então, tem mais um vídeo? Tem aquele vídeo. Tem mais um vídeo de uma baita ocorrência da Guarda Municipal. A Guarda Municipal de São José faz um baita de um trabalho. E essa semana eles recuperaram mais um carro que foi roubado através das câmeras de monitoramento. Felipe, bota no ar. Enche a tela, que eu vou narrando para vocês. Olha só, 13 de novembro, Guarda Municipal de São José recebe a ligação da vítima de assalto. Tá andando? É porque esse vídeo foi editado pela própria Guarda Municipal, tá, gente? Acho que travou, né? Não, tá indo? Tá carregando? Tá. Não, ele demora um pouquinho. Tem essa edição. Aqui pra mim travou tudo, Felipe. Não, tá aí. Tá aí. Aí vem o carro. Esse aqui, ó. Esse preto aqui, ó. Esse Elantra, é o Elantra? Ó, esse aqui mesmo, na tela, aí, passou. A vagabundagem dentro do Elantra, pensando que estão arrombando, levando mais um carro. Só que eles estão sendo monitorados pelas câmeras da Guarda Municipal de São José. Aí os vagabundos passaram. E tem o áudio, tá, gente? Tem, ó, aqui eles fazem a volta, aqui no Morro do Havaí, né? Aqui é quase no Morro do Havaí, que vai dar na marginal da BR-101. Voltaram, ó. Parece que eles perceberam alguma coisa. E lá vem eles. Guarda Municipal de olho. É um Big Brother, né? É um Big Brother. 24 horas a central de monitoramento. Ah, acho que agora já aconteceu a abordagem. Acho que agora já estão sendo abordados lá na marginal da BR-101, lá no fundo, ó. Vai dar cana pros vagabundos. O vídeo tem áudio, daqui a pouco eu vou publicar na minha página. Eu vou publicar ele na minha página na íntegra e aí vocês vão ver toda a ocorrência, que foi bem bacana. Ó, esse aqui é o viaduto do Roçado. Não é isso, Felipe? Roçado. Olha aí a guarda aqui abordando os caras. Ó, a guarda abordando os caras. Aí, acabou, se deu cana. Ali a guarda já estava no encalço, ó. E aí, meu amigo, não tem pra ninguém. Olha lá, abordagem. Coisa bonita. Carro recuperado, vagabundo na mão. Estão guardados, até por quanto tempo não sabemos, né? Vai pra audiência de custódia e essa justiça solta. Brincadeira, né? 1.300 comentários, Felipe. Eliette Mello, oi Sérgio, gosto muito do seu programa. Obrigado, Eliette Mello, um beijão, obrigado. Morro do Havaí, sim, diz o Edson.
Felipe, por que eu não estou conseguindo ver o restante dos comentários, hein, do pessoal aqui para poder ler tudo? Tu está pela página? Já entrei por onde tu me explicou, mas... Quero. Deu, agora deu, nego. Agora deu, agora deu. Agora deu. Vamos dar mais uma passadinha nos comentários e vamos rodar o sorteio, tá? Vamos rodar o sorteio. Quando eu disse que era 1.000 comentários, nós íamos fazer. E então já era. Já passou, já está em quase 1.500. E o povo está aqui. Adriane Pereira, Sérgio, você é o melhor. Obrigado, querida. Bom final de semana. Obrigado. Ótima noite. E torça aí que já já vai sair a poltrona. 100% em qualidade de atendimento, Habitat, que legal. Aline, parabéns à Guarda Municipal de São José. Muitos comentários, rapaz, tô até perdido aqui. Opa, aqui o Jonas. Jonas Inácio, um abraço, parceiro. A Guarda de São José tá dando um banho na de Floripa. Em Floripa estão todos cateados, é verdade. Florianópolis até uma tristeza. Viatura velha, colete vencido. O trânsito, caos, os caras não cuidam do trânsito. Vão na rua, meu filho. Vão na sinaleira. Faixa de pedestre, saída de escola. Cadê a secretária? Cadê? Acho que é a secretária ainda. Vamos ajudar o povo. Vim de Florianópolis hoje no final da tarde, rapaz. Que era aquilo? Entupido? Isso que eu saí cedo, era 3 horas da tarde. A Jaque de Brida pergunta: Sérgio, tá esgripado? Jaque, eu acho que esse ar-condicionado aqui do estúdio é tão gelado que a minha careca chega a trincar. Muito gelado. Aí eu cheguei bem. Aí já fiquei ruinzinho. Mas tá bom. Vamos pro sorteio? Vamos lá, Felipe. Então bota na máquina, roda o sorteio, faça a figa. Que agora chegou a hora de sabermos quem vai levar para casa essa poltrona. Essa linda poltrona, né? Com esse tecido maravilhoso, vermelho. Mais um presente para você da rede de lojas Sofás Habitat. São 5 lojas na Grande Florianópolis. Um acabamento perfeito. E vá lá, escolha seu sofá. Não fique fora. Tá rodando sorteio, Felipe? Tá rodando sorteio? Tá rodando, torça, torça, cruze os dedinhos que você vai levar essa poltrona para casa. A gente vai aí, vai entregar, vai gravar e depois vamos publicar nas redes sociais a entrega para a pessoa. Tá bom? Vamos atualizar aqui para ver quantos comentários já. Ô, rapaz, 1.500 comentários, Felipe. Que coisa linda, hein? Que coisa linda. Sucesso. Sucesso. Felipe, enquanto sorteio aí, eu vou sentar aqui. Ah, que coisa confortável. Deu? Saiu? Mandasse aqui pro meu WhatsApp? Saiu? Vencedor ou vencedora, Felipe? É uma. Não vou falar. Não vou falar. Não vou falar. Aqui. Deixa eu dar um abraço aqui primeiro para o Milton. Milton de Palhoça. Nos assistindo. Obrigado, Milton. Um abração. Milton está sempre nos assistindo. Aqui de Palhoça, ele só não falou o bairro. Quem é aqui, hein? Quem é, quem é, quem é? Posso falar, Felipe? Hã? A grande vencedora é a Cleia Martins. Cleia Martins, da cidade de Palhoça. Aí, tá lá na tela. Tá lá na tela, deixa eu chegar aqui pertinho. Cleia Martins fez tudo certinho, colocou hashtag Habitat e tá aí a Cleia Martins ganhou essa linda poltrona. Ah, tá aqui o Facebook dela.
Baixei, Felipe, pra gente ver. É, de Palhoça, tá. Beleza, Cleia, beleza, tá aí, parabéns. Parabéns, a poltrona é sua. Cleia, entre em contato conosco se você estiver ainda nos assistindo. Faça contato conosco aí. Pelo privado da página, que a gente já te responde. Ou se você não estiver mais nos assistindo, a gente vai até você para lhe comunicar, né? Se alguém conhece a Cleia Martins de Palhoça é a grande vencedora dessa linda poltrona. Que bacana! Parabéns a Cleia aqui da cidade de Palhoça. Show de bola. Felipe, era isso? Vamos ficando por aqui. Tem mais alguma coisa? Fechou? 9 horas, 57 minutos, 23 de novembro, sexta-feira. Um excelente final de semana para todo mundo. Muito obrigado. Deixa eu sentar aqui na poltrona que agora é da Cleia, né? Olha só, Cleia, vai levar para casa essa linda poltrona, hein? Hã? Linda poltrona. Um presente da rede de lojas Sofás Habitat. Um forte abraço para o Jadir. Para o Edney, que é o gerente lá. São 5 lojas na Grande Florianópolis. Consegue botar logo no ar, Felipe? Da rede de lojas Habitat? Aí, aí, coisa linda. Tá rolando lá também a Black Friday. Sofá Milano, 10 vezes de R$ 139,90. A poltrona Georgia, que a Cleia acabou de ganhar, lá na loja está por 10 vezes de R$ 29,90. Coisa linda, poltrona Georgia, lindo tecido. E eles fazem no boleto ou cartão. São 5 lojas para melhor atender você. Deixa eu sentar lá de novo. Coisa linda. Cleia, faça contato conosco ou se alguém conhece, avise ela que ganhou presentão de novo. Presentão, né, Felipe? De Natal, hein? Hã? É? É pesada? Passar esse trabalho para trazer, Felipe? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Pesada. Coisa boa. Ah, olha aqui. Ei, Jadir não vende coisa ruim, né? Jadir não vende coisa ruim, ó. Para com isso. Gente, um abraço, um ótimo final de semana. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Você sabe, aconteceu a notícia na Grande Florianópolis. Com certeza você vai ver primeiro aqui na página do repórter Sérgio Guimarães, uma parceria com a TV Pedra Branca que deu mais do que certo. Seja nosso parceiro, seja nosso anunciante. Aqui a sua marca é mais vista e mais lembrada. Um ótimo final de semana para todo mundo. Hã? Tem mais aí? Tem mais para falar de quem? O que que nós temos aí para falar do Trintão aí? O que que vai rolar aí? Amanhã, dia 24? Quase que eu vou esquecendo, ó, o nosso parceiro. Amanhã, sábado, vai rolar um jantar dançante. E eles também têm sorteio. Jantar para duas pessoas com dois ingressos. Show com a banda Trintão. Ah, para participar do sorteio, você tem que curtir a página do Trintão, marcar quatro amigos, compartilhar e aí eu desejo boa sorte. Isso tudo acontece no Empório Trintão, que fica ali na Via Gastronômica de Coqueiros, em Florianópolis. Rapaz, e que prato é aquele ali do lado, Felipe? Las Lenas, parrilha uruguaia. Ei, maravilha, uma hora dessa, meu irmão. Aí tu me acaba, né, Felipe? Um abraço para o pessoal do Empório Trintão. Baita casa, vai lá se divertir, relaxar um pouco, dançar, porque é uma casa muito aconchegante, muito agradável. Um abraço aos proprietários. Nós vamos ficando por aqui, 10 horas em ponto. Parabéns à vencedora dessa poltrona, dessa linda poltrona, tá bem? Até a próxima, até sexta-feira que vem, se Deus quiser. Tchau! Estamos na Habitat Sofás e vai começar o nosso festival de fim de ano. São 300 sofás à pronta entrega que preparamos para você. Com credibilidade e confiança, com quem já entregou mais de 6 mil sofás na Grande Florianópolis. São 5 lojas. Então não perca! Antes de comprar o seu sofá e decorar a sua casa, passe antes na Habitat Sofás. Esperamos por você! Dom Pedro Barber Shop.
Tudo em cortes de cabelo, barba e design de sobrancelhas. Ambiente com sinuca e cerveja. Qualidade pelo preço justo e o atendimento que você merece. Dom Pedro Barbershop. Rua Prefeito Reinaldo Alves, 1345, Passa 20, Palhoça. WhatsApp 999-15-0822.